muitas vezes nós temos visto os ânimos das pessoas se exaltarem, né? Fico nervosa. A pessoa chegou falando assim, outro dia, todo sábado de manhã, quando dá tempo, eu vou comer o meu pastel na feira, pastel de palmito com queijo. É um pastel delicioso. Bom, eu vou lá. E outro dia, eu passei assim, estava no pastel, tinha um cidadão que falou assim, isso é tamanho de ovo que o senhor coloca? Olha só. E eu escutei, eu dei uma olhada assim, ele pediu uma dúzia de ovos, só que ele queria uma dúzia de ovos de galinha caipira. É um ovo mais, né? Não sei o que, ele falou, isso não é tamanho de ovo, e começou a discutir com o tamanho de ovo. Aí o feirante, com muita tranquilidade, falou assim, faz o seguinte, o senhor coloca os ovos aí, deu um saquinho para ele, falou, o senhor escolhe o ovo que o senhor quer levar, o senhor põe um pouco de serragem, né, porque normalmente agora, nós vendemos assim, o senhor não quer assim, o senhor quer pegar o ovo. Então, uma tranquilidade, o japonês, que eu falei, acho que ele lida com ovo desde que ele nasceu. Que dá vontade de pegar o ovo e tacar na cabeça do cidadão. Meu amigo, olha o tamanho do ovo, você quer medir? O feirante falou assim, não. Então, hoje, os ânimos das pessoas estão muito exaltadas, com mais facilidade do que há tempos atrás. Hoje, qualquer pessoa, já que foi? Que no trânsito, você tem que tomar cuidado, as pessoas estão muito irritadas. Né, com coisas pequenas as pessoas explodem. Né? Mas o que, que tem isso a ver? Tem a ver com essa limpeza que todos nós estamos passando. É mesmo? É. Fazendo com o quê? Com o quê? Nós coloquemos para fora o que nós temos guardado há muito tempo. E damos o nome de lixo emocional. Mas você nunca falou assim? E agora você fala assim comigo? É. Tolerância zero. Mas você sempre foi bonzinho? É, eu sempre fui bonzinho, agora vou ser bom para mim. Aí o bicho pega, né? Como assim? O que está acontecendo? Então, hoje todos nós estamos passando por esse momento de limpeza e nós precisamos tomar muito cuidado com os nossos pensamentos. Nós precisamos tomar muito cuidado com os nossos sentimentos. E com as nossas ações, quando eu penso, eu busco. Eu busco, eu já entro na energia. Ah, como assim, Silvio? Aí eu tenho tanto medo de ladrão. Você já está buscando essa energia para você. Você já está vinculado nessa energia. Pensar é buscar. Você não pensa em coisas boas. Ah, não. Eu só penso em coisa ruim que aconteceu. Não. Quando você pensa, você cria o quê? Uma vibração, conclusão. Uma frequência, conclusão, uma sintonia. Então, todo cuidado é pouco, por quê? Porque eu tenho que agora vigiar os meus pensamentos. Tenho que ter pensamentos bons. Né? Eu tenho que ter sentimentos e ações boas. Porque aí faz esse elo. Aí eu faço vibro, frequência, sintonia, bem. Né? Aí funciona tudo, a vida flui.